Olha o cara que tá no olho do furacão. Artilheiro da competição. Cheiro de gol. Vamos nessa. A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Meu nome é Gustavo Villani e comigo o comentarista Caio Ribeiro para contar tudo para você. Vai ter disputa pela classificação, é jogo de mata-mata. Vamos que vamos, é bom demais. Jogão na tela do FIFA. Hoje a gente vai dar um intervalo na Liga para acompanhar o mata-mata da Copa. A tão sonhada final ainda está muito distante, mas a corrida é intensa durante todo o percurso para chegar lá. E quem perder no duelo de hoje já fica pelo caminho nessa corrida. Pode avançar, tá na ponta. Manda a bola para trás. Brown. Dali, dá até para cruzar. Não conseguiu afastar, segue o lance. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Caio, tem gente que pagou o ingresso só para ver esse cara jogar. A velocidade dele é sempre um desafogo para o time no ataque. Isso faz a diferença quando você tem que superar uma marcação forte. Ele carrega com opção para o passe. Cortou para dentro. Faz milagre o goleiro. Davis. O time passou sufoco, mas a bola já foi recuperada. Agora a torcida quer ver eles buscarem a vitória. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Long. Leu bem a jogada, intercepta a bola. O time vai descendo, carregando o ataque. É escanteio, ele vem para a cobrança. Cobrou na área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Fechar o chute. Isola o perigo. A equipe desce para o ataque. O ataque era bom, eles perdem a posse. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Não vale, não vale, não vale. Impedimento marcado, mas por muito pouco. Foi um lance difícil, mas o Bandeirinha marcou com muita confiança. E acho que ele estava adiantado mesmo. Por cima, pode levar perigo. Davis. Passe interceptado, boa leitura de jogo. Chega bem, acaba com o ataque. Holland. Brown.
Davis. O cruzamento para na marcação. Pressão, recupera a bola no ataque. Holland. Bateu pro gol. Pega o goleiro, tá viva. Pega o goleiro aliviado. Que sufoco, Caio. Sufoco porque foram duas defesas em seguida. A primeira foi sensacional, a segunda mais tranquila. Mandou pelo alto, vem perigo. Afasta a defesa, o risco era grande, providencial. Corta e corta bem, boa leitura do lance. Passe vem na fogueira, não consegue dominar. Vai conduzindo com a bola no pé. Eles se mandam no ataque. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. Plat. Porta fechada, não tem outro jeito, tem que tocar. E narrador boca de graxa. Sequei e eles perdem a posse da bola. Sozinho. Se atrapalha sozinho, a natureza cuida. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Antecipa, corta o passe. Vilani, os números mostram que a posse de bola está bastante parecida. Só que as equipes estão sendo cuidadosas demais. E a partida está meio parada por conta de... É só fazer! Gol! Primeiro do jogo, está 1-0, a rede balança. E no replay a gente vê que bela assistência, passe preciso, por cima da marcação. E o detalhe é que tinha pressão da marcação, mas a finalização saiu com muita eficiência. Falta marcada, não tem vantagem. O árbitro volta ao lance. Dá para alçar a bola na área. Bom corte. Eles vinham com o perigo. Disputa firme. Consegue o desarme, ela sai. Arremesso. Dali, dá até para cruzar. Bola cruzada, corta, mas não tira. Tem perigo ainda. Vai bem e faz a defesa. Manda para longe do gol. Tentou o voleio. Espirrou o taco dele, Caio. O movimento foi bonito. O chute nem tanto assim, né? Davis.
Long. Tocam com calma, não tem outro jeito, é para achar espaço na marcação. Vem descendo em direção ao gol. Bote preciso, sem pênalti. Sobe a placa, mais 2 minutos. Corta a defesa. Boa leitura do lance. Ergue o braço, árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira etapa. 1 a 0 até aqui. Vamos nessa, rola a bola, começa o segundo tempo. Bora, Vilani, tô de olho neles. Long. Davis. Moore. Dá o bote, limpo. Atenção, bateu. Isola o perigo, tranquila defesa. Moore. Davis. Long. Tem reforço no Old Trafford. Está confirmada a contratadora pelo Manchester United. Tinha mais gente de olho nele. É um ótimo reforço. Holland. A equipe desce para o ataque. Vão rodando a bola, tentando um empate. Olha o gol de empate! Defesaça do goleiro! Não tá fácil de sair o gol de empate. Esse escanteio pode ser uma boa chance. A torcida acordou. Bateu, bola viaja para a área. Corta o cruzamento, manda para longe. Dá para levantar da área. Intercepta e mata o ataque. Olha a chance do contra-ataque. Vai descendo, ganha campo. Subiu a bandeira, não vale mais nada, impedimento apertado. Tudo bem que o lance não era perigoso, mas foi um impedimento polêmico. Parecia a mesma linha. Vem mudança, sangue novo no jogo, dos dois lados. Brown. Divide só a bola, desarma. No limite, mantém a bola em jogo. Bate pro gol. Fecha o gol e não entra. Foi limpo na bola. Linda enfiada de bola. Salva o perigo na bola enfiada. Se jogou antes do adversário.
Long. O time está usando o fator campo para manter a posse de bola, mas não está se convertendo em chances de gol. Está faltando ousadia, criatividade. Fica difícil correr atrás do empate assim. Pode vir bola cruzada. Bom corte, leu bem o lance. Moore. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Long. O time vai descendo, carregando o ataque. Perderam a bola. Parecia um bom ataque. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Um, dois, devolve. Tentam achar uma brecha, vão tocando a bola. Mandou pro gol. Defende o goleiro. Long. Holland. Brown. Faz o desarme. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Toma a bola no ataque. Sai o goleiro para ficar com a bola. Arrojado, foi lá no pé para recolher, Caio. Foi bem demais o goleirão nessa. Tempo de bola perfeito. Tocam de lado com paciência, esperando a brecha para empatar. Vamos para a cobrança do arremesso. Plate. Toca a bola de um lado para o outro, segura lá atrás, valoriza a posse, falta pouco para acabar. E eles vão descendo para o ataque. Ignorou a marcação. Tentou cruzar para trás. Foi uma bela assistência, um passe preciso para quem vinha de trás. E aí ele ficou de cara pro gol, não tinha como errar. Tá dando tudo certo para eles hoje. E é claro que o técnico tem mais é que ficar feliz. O time tá ganhando e continua indo para cima. Atenção, vem a alteração em campo. E Esportes informa, 2-0 no placar. Long. Holland. Dá o bote, toma a bola. Chega bem, corta. Long. Holland. Faltou um pouquinho. Lateral.
Bola com outro time. Parou, parou. Volta aqui. Saiu antes, impedimento. Dá para levantar na área. Marcação forte nele, corta o cruzamento. Nas mais diferentes tomadas, a EA Sports mostra para você o gol. Mandou de chapa, de dentro da área. A bola acabou entrando no meio do gol. Cobrou na área. Brown. Bola batida, direto. Sensacional, ele levanta voo. Que defesa. Vem o escanteio, bola cruzada na área. E é fim de jogo. Dia de classificação fora de casa, vale a festa. Souberam criar as chances necessárias para se classificar, Vilani. Seria melhor ganhar por uma diferença maior? Claro que seria. Mas em mata-mata tem de saber sofrer também.